ele ora. Há 40 dias que ele jejua. Deve ter fome? Dá-lhe de comer? Se és o filho de Deus, manda que estas pedras se convertam em pão. Está escrito: nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai dos lábios de Deus. Se és um filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque foi dito: recomendou aos seus anjos o cuidado de ti, e eles te tomaram as mãos para que não tropeces com teu pé na pedra. Também foi dito: não tentarás o Senhor teu Deus. Eis o mundo, lá, resplandecente de ouro e mármore, é Roma. Dali Tibério domina a terra. Sob as cinzas das nações conquistadas, os Césares construíram este imenso império. O ódio foi quem deu isto a Roma, pois só pelo ódio se conquista e constrói. Junta o ódio daqueles que odeiam, porque nasceram cegos, coxos e aleijados. Junta o ódio daqueles que odeiam, porque nasceram cheios de doenças e cobertos de miséria. Junta o ódio daqueles que odeiam, porque sofrem fome e sede. Junta o ódio que sublinhas nos olhos dos revoltados escravizados e dos que sofrem injustiças e iniquidades. Cega também o teu corpo e a tua alma, e enche-os de ódio até a fronteira da loucura. Toma então esse mar de ódio, e com ele varre a face da terra. Pede-me esse ódio e eu te darei. Com ele terás poder, com poder terás o mundo. Muita coisa te darei. Se me adorares, tudo será teu. Retira-te, Satanás, porque está escrito: ao Senhor teu Deus adorarás e somente a ele servirás. Então me expulsas. Escuta, Jesus. Tu te glorias com o nome de judeu, julgas ser a luz dos que erram nas trevas, mas aí estão tu e teu povo, há 500 anos escravos à espera de um Messias. Aqui está e tu expulsas quem tem poder para fazer-te maior do que Moisés, que de uma leva de escravos fez uma nação. Buscas o trono de Davi, aqui está, e tu expulsas quem tem poder para dar-te um trono maior que o de Tibério? Ai de ti, Jesus de Nazaré. Ai de ti, que terás teu corpo reduzido a cacos como vaso de moleiro. Ai de ti, Jesus carpinteiro de Nazaré. Ai de ti, que serás desprezado, o último dos homens, um homem de dores, homem ferido por Deus e humilhado. Ai de ti, carpinteiro de Nazaré. Ai de ti, que terás tua alma triste até a morte. Ai de ti, que terás tua alma triste até a morte. Repousa sobre mim o Espírito do Senhor. Ungiu-me para anunciar a boa nova aos pobres. Enviou-me para pregar a liberdade aos escravizados, para dar aos cegos a luz dos olhos, levar aos oprimidos a redenção, para apregoar o ano da graça do Senhor. Pedro, André, Tiago, João, vós sois os escolhidos. Senhor, eu não sou mais que um pobre homem carregado de pecados. De vós farei pescadores de homens. Felipe, Bartolomeu, Tomé, Mateus, Tiago, filho de Alfeu, Tadeu, Simão, Judas. Bem-aventurados vós que sois pobres, vosso é o reino de Deus. Bem-aventurados vós que tendes fome, sereis saciados. Bem-aventurados vós que agora chorais, sereis consolados. Bem-aventurados os que têm sede de justiça, sereis justiçados.
Bem-aventurados os puros de coração, vereis a Deus. Bem-aventurados os meigos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. Vós sois o sal da terra. Vós sois a luz do mundo. Mas ai de vós os que sois ricos, já tendes a vossa consolação. Ai de